Alexandre, tudo bem? Explica tudo primeiro um pouco do seu trabalho em geral. Ok. Eu sou técnico instrumentista, já faz uns 25 anos, né? Além de manutenção de instrumento, a gente faz venda de instrumentos esportivos para adaptação em carros esportivos como esta réplica desta Ferrari F40, né? O trabalho, na verdade, consiste no seguinte, a maioria das réplicas rodando hoje, elas não utilizam os motores originais, né? No caso dessa Ferrari F40, está utilizando o motor Ford V8 318, e os instrumentos não são compatíveis com boa parte dos sensores colocados neste motor, né? Então aí é onde entra a necessidade de uma adequação dos instrumentos. Esse velocímetro, por exemplo, o original da F40, um instrumento italiano, ele era mecânico, movido a cabo. E na caixa de câmbio desse carro é utilizado o câmbio do Gol GTI, e o câmbio do Gol GTI utiliza um sensor de velocidade eletrônico. Então aí a importância de se adaptar a um velocímetro mais moderno, um odômetro digital, movido a pulsos elétricos, né? Um contagiros, por exemplo, por se tratar de uma mecânica V8, foi colocado um contagiros com compatibilidade para esse tipo de mecânica. O indicador de nível de combustível desse carro não funcionava, né? Um tanque também de combustível adaptado ao carro. Então como que estava esse carro, assim, antes, quando você pegou ele, como que ele estava? Olha, Thaís, quando eu peguei o carro, o dono do carro ele foi assim, bem preocupado em manter assim, a fidelidade. Eu acredito até que ele deve ter importado da Itália todos os instrumentos, porque quando cheguei aqui, toda a instrumentação era da Ferrari F40, de fato. Só que assim, por falta de informação, ele primeiro fez a compra dos instrumentos para depois se preocupar se eles iriam funcionar no carro. É onde ele se deparou com essa surpresa, que nenhum dos instrumentos iria funcionar com esse tipo de mecânica, com esse tipo de tanque de combustível que foi colocado ao carro. Aí é onde entra o meu trabalho, é o trabalho de adequação. Fazer com que esses... Correu lá para salvar o cara. Então a gente fez de um tudo para manter um tipo de instrumentação que pudesse lembrar os instrumentos originais da Ferrari, né? É lógico que eles não trazem os cavalinhos dentro dos instrumentos, né? Mas os diâmetros, né? Os instrumentos maiores são 100 milímetros, da Ferrari F40 também. Os diâmetros dos instrumentos menores são de 52 milímetros, então a gente manteve essa fidelidade no tamanho desses relógios, né? Então é um trabalho um pouco difícil, porque a gente chega, a fiação ela já está preparada. Então, quer dizer, não há um projeto feito num papel primeiro, estudado tudo. As coisas, as dificuldades elas vão surgindo depois e adequar essa adaptação dos instrumentos sem ter que mexer, sem ter que começar do zero a parte elétrica é muito difícil, mas acaba sendo possível sim. Então você colocou os mesmos instrumentos que ele já havia comprado, então. Você conseguiu adequar esses ou teve que comprar novos? Na verdade, assim, compramos uma instrumentação mais moderna, nova, toda instrumentação nova, mas com valores eletrônicos de cada relógio compatível para cada tipo de sensor do motor. Esse trabalho ele é muito importante, porque assim, quando você vai comprar instrumentação esportiva para uma réplica, por exemplo, o pessoal se preocupa apenas com a estética do instrumento. Então tem instrumentos de fundo branco, instrumentos de fundo prata, fibra de carbono, o ar é cromado ou o ar é preto. Bonito, mas nada funciona. Exatamente. Então não adianta você ter um painel esteticamente bonito, sendo que ele não é funcional. Que as informações que vão ser mostradas ali não são reais. Então esse é o meu trabalho. Se preocupar, ouvir primeiramente o cliente, saber o que ele quer, que tipo de estética lhe agrada, mas colocar algo que vá servir de fato. Muitas vezes aparecem pessoas na minha loja com instrumentações lindas, mas para aquele carro que ele quer colocar, não é possível. O cliente sai da loja frustrado. Então, o nosso trabalho é esse. É testar os sensores, voltagem, resistências, e então vender para o cliente um instrumento que, de fato, vai funcionar. Imagina só essa situação. O cara ele investe 100 mil reais numa réplica, né? Gasta 2, 3 mil reais de instrumentação, e ele coloca lá, e ele está rodando com o carro. Ele está olhando lá que tem um quarto do tanque de combustível e, de repente, do nada, acaba o combustível do carro. Imagina o quanto é desagradável empurrar uma Ferrari, ainda que seja réplica, um carro de mais de 100 mil reais e ele está ali empurrando por falta de combustível. Então, nosso trabalho é justamente esse aí, é dar uma atenção especial à aferição de cada instrumento. Legal, e o trabalho aqui nessa réplica, como que é? Já está quase terminando? Está praticamente pronto, né? Nós encontramos aqui uma pequena dificuldade, mas já estamos a caminho da solução. O sensor de velocidade que estava neste câmbio está queimado. Então esse velocímetro, quando ele é adaptado, ele precisa fazer uma aferição numa pista, pelo menos um trajeto de 1 km. Então nós estamos esperando o sensor de velocidade de novo chegar, para botar ela na pista, para poder finalizar a aferição do velocímetro. Porque o que mais tem por aí hoje é radares de velocidade, né? Então a gente se preocupa também com isso. Que na hora que ele estiver desenvolvendo boas velocidades aí,
que ele possa confiar no que está indicando lá, para não chegar nenhuma multa em casa depois, né, Thaís? Sim, tem que ficar esperto e dirigir aí com segurança. Sandro, explica pra gente a diferença do velocímetro eletrônico pro mecânico. Ok. Na verdade, o velocímetro mecânico, ele funciona através do movimento de um cabo flexível, um cabo de aço, que ele vai da caixa de câmbio até o eixo do velocímetro, né? E o velocímetro eletrônico, como vocês podem ver nesse outro velocímetro, ele não tem este eixo. Existem três terminais. Então, esse velocímetro precisa ser alimentado por uma corrente elétrica, né? E na caixa de câmbio, no lugar do cabo do velocímetro, vai um sensor indutivo. Então, por isso se faz necessária a troca do tipo de aparelho, porque este motor que foi usado nessa Ferrari F40, ele usa um sensor de velocidade indutivo, ou seja, elétrico, aonde se dispensa o uso do cabo de velocímetro, né? Então, por isso a necessidade da adequação desse velocímetro mais moderno, né?